Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever no canal e de deixar um like no vídeo caso você goste do conteúdo. E caso queira participar dos cursos do Estuda Mais, que são preparatórios para Enem, vestibulares e também concursos militares, o link deles fica na descrição. Bom, modelos científicos, eles são uma parte importante da ciência. E são utilizados muitas vezes para explicar fenômenos do cotidiano. Um dos exemplos de grande relevância para a química foram as elaborações dos modelos atômicos, formulados por meio de muitos estudos e experimentação. E cada um, à sua maneira, ajudou a compreender muitos aspectos da matéria. Nesse contexto, é correto afirmar que o primeiro modelo atômico utilizado para explicar a relação entre a matéria e a eletricidade foi. Observe que o exercício não está perguntando qual foi o primeiro modelo atômico, e sim o primeiro modelo atômico que explica essa relação que existe entre a matéria e a eletricidade. Bom, começamos aqui com a letra A dizendo o modelo atômico de John Dalton, apelidado de bola de bilhar. Esse aqui foi o primeiro modelo atômico. Só que no modelo de Dalton, ele considerava que o átomo era a menor partícula, que era uma esfera maciça, invisível, indivisível, né, esférica, só que não possuía cargas. Como não possui cargas, não temos eletricidade no átomo de Dalton. Então a letra A é falsa. O modelo atômico de Ernest Rutherford, conhecido como modelo planetário. Bom, o modelo de Rutherford é aquele modelo onde foi descoberto o núcleo atômico, que era uma parte bem pequena do átomo, onde você encontrava os prótons, né? Posteriormente, as experiências de Chadwick trouxeram também o nêutron ali pro núcleo do átomo, e os elétrons que ficavam na eletrosfera. Embora seja um modelo atômico que considera partículas carregadas negativamente, porque são os elétrons, e as partículas positivas, que são prótons, não foi o primeiro modelo atômico. Então, é falso. O modelo atômico de Joseph Thomson, né, que foi chamado de pudim de passas, esse sim, ele é o primeiro modelo a falar sobre a eletricidade. Tá? Então, ali o Thomson, ele utilizou aquela ampola de Crookes. Tá? E ele conseguiu concluir que o átomo ele possuía partículas carregadas. Então ele propôs o seu modelo atômico. Aí nós temos depois o modelo de Sommerfeld e suas órbitas elípticas, o modelo de Bohr e sua natureza quântica, mas esses modelos aqui eles vieram depois. O primeiro modelo atômico que falava ali de prótons, elétrons, né? De partículas positivas e negativas, né? Inicialmente ele falou só de elétrons, porque o Thomson foi o descobridor dessa partícula, e aí ele criou seu modelo atômico com cargas positivas e negativas, foi o Thomson mesmo. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado da resolução rápida deste exercício de química. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar um like e de se inscrever no canal para receber mais aulas assim como essa. Caso queira participar dos cursos do Estuda Mais, o link deles fica aqui embaixo do vídeo, na descrição. E se você precisar de ajuda na resolução de questões de química ou até mesmo de aulas particulares, você pode entrar em contato comigo pelo WhatsApp do Estuda Mais, que está na descrição do vídeo. Desejo bons estudos para você e a gente se encontra numa próxima aula aqui no canal do Estuda Mais. Por isso, não esqueça de se inscrever e de dar um like no conteúdo.